vale uma cinco mil. Ele vai ter que vir, senão ele morre queimado. Ai, foi eu, não peguei nada. E aí, seus putos, os Dragões aqui na área, para desta vez trazendo para vocês a Escolinha da Dragoa com ele. No caso, ele está aqui como vítima, mas esse vídeo serve exatamente para você que quer aprender a jogar melhor em incinerador. Vou ensinar dicas para jogar incinerador. E a vítima dessa vez é o Magno. Fala com a galera aí, seu puto. Aí, pô. Tudo bom, gente? Ó, ele é o cara que fica mandando pegar no pau dele aí, direto aí. Isso aí é obsceno, devia tomar ban. Pô, a cada post que eu vejo é o taradão dos MR, tarado 7, podia ser. Engraçado que ele pega, dá mais em cima dos homens que das mulheres. E vamos nessa, né? Vamos entrar logo na sala porque a explicação vai ser dentro. E eu gostaria de antecipar logo uma coisa que muita gente deixa pra... No caso, tem muita gente que não, simplesmente não consegue ver, né? Tipo, vamos te mostrar aqui logo umas... Pera aí, rapidinho. Não vamos nos matar, não, porque eu quero simplesmente mostrar. Tranquilo. Vem pro lado direito seu. Direito? É, muitos jogadores, tá ligado? Fazem a questão de você jogar um X1 confrontando pelo lado esquerdo e o outro vai pelo direito, tipo, pra um lado só. E aí que tá a brincadeira aqui, tá ligado? O que acontece? Esse lado, ele tem uma vantagem que é exatamente quando você chega nesse ponto, tá ligado? Você tem um controle. Só que esse controle você perde rapidamente se o cara tiver duas granadas, tá ligado? Ou se o cara tiver usando isso aqui pra trocar tiro com você. E a dificuldade que ele tem, tá ligado? Pra chegar perto de você no caso... É maior do que a que você tem pra chegar pra ele. Por quê? Quando você tá aqui, ó, você tá guardado. Você já tá com a sua direita pronta e já pra fuzilar ele na hora que ele começar a vir. Já ele não, ele tá lá na esquerda, tá ligado? Ele tá na esquerda, vai ter que trocar tiro rápido porque ele tá desvantagem. Que na hora que ele chegar aqui, ó, ele vai trocar tiro aqui com você e você joga umas AT no pé dele. Só que a teoria é essa, galera. Cada parte desse mapa tem a sua vantagem e seu jeito de rushar. O problema é que algumas pessoas simplesmente não conseguem entender a teoria dela. Vamos lá. Vou passar logo uma parte. Fica aí, Magno. Fica aí, exatamente aí. Quando um alvo estiver ali, você precisa chegar até ele. O primeiro ponto que você tem que botar na cabeça é que nem um xadrez, tá ligado? Você tem que fazê-lo comer... as peças certas. O que acontece? Quando você estiver aqui, ó, você pode chegar aqui sem jogar granada. Você espera ele jogar granada, porque simplesmente você tem que esperar ele perder a munição dele, né? Porque se ele tiver granada, você tá lascado, porque simplesmente você vai voar. E se ele tiver duas AT, principalmente. Então a teoria é, quando você estiver por aqui, você tá esperando ele jogar as granadas. Você volte, nunca vá de vez, tá ligado? Saber que ele tem granada, a não ser que você seja um cara muito foda, tá ligado? Se considere na 12 ou na metranquinha na hora que ele estiver jogando pra trocar tiro com ele, tá entendendo? Então o que acontece? Quando você pensar nesse mapa, pensar em rushar, você tem que vir pra cá pra chamar a atenção, descobrir onde é que estão os alvos. Descobrir onde é que tá os alvos, você vai calcular. Só que existe um porém, como você não descobre onde é que você tá usando, mas sabe que tem alguém camperando aqui, você faz isso aqui, ó. Vem pra esse lado aqui, ó. Quando você vem pra esse lado, você escuta os passos desse lado aqui. Deixa esse negócio voltar novamente aí. E você escuta os passos quando você tá exatamente aqui, ó. Você escuta quem tá aqui. Aí você, tipo, já prevê, tá ligado? Tipo, se você tiver alguém aí, você pode fazer até de conta que você foi embora, tá ligado? Porque tá ligado que quando você é visualizado pelo alvo, se você colocar o cursor em cima, no caso a mira, e seguir reto, parece que tá ligado, você tá indo, você, onde você tá indo, tá? Por mais na parede. Então você faz isso, tá ligado? Você vê que o cara tá aí, ó. Faz aqui, ó. Faz de conta que vai embora, ó. E volta, tá ligado? Pra pegar ele aqui, que ele vai vir no peito aberto da porra aqui atrás de você, aqui, pra futizar você aqui.
E eu aconselho, galera, fazer isso. Quando vocês precisarem de Tidum, nunca trave um lado. Por quê? Esse negócio de travar um lado é uma faca de dois gumes que só os fortes conseguem sair dela. É uma desvantagem total. Por quê? Quando você tem uma, você tá em vantagem, já era. Que um jogador que abre vantagem vai segurar a vantagem fácil, já que você vai ruxar para um lado só. Vamos lá. Se eu, digamos, um mago tivesse com um ponto de vantagem sobre mim, o que eu iria fazer? Eu iria trocar tiro nesse lado que tem vantagem? Não. Eu iria pra cá, ó. E é onde ele estaria desvantagem aqui, ó. Tá vendo, ó? Fuzilando ele aqui, ó. Entendeu? E ele ia ser forçado a vir pra cá, onde minha direita tá aberta pra ele fuzilar ele. E ele teria que ser forçado a... Ele seria forçado a recuar, né? E ir embora. Ou seja, se eu tivesse aberto vantagem sobre ele, um ponto, eu estaria com uma vantagem total aqui, tá ligado? E o mesmo lado não acontece do esse lado não, tá ligado? Tipo, se você tá desse lado aí, no caso eu sou azul, se tiver no vermelho, você tá lascado, se for do lado direito do vermelho. Você não tem aquela vantagem que você tem daquele lado, porque na hora que você vier pra cá pra trocar tiro com ele aqui, é seu pacote, porque ele vai vir pra cá, ó. Ele tá com o lado direito dele bem direitinho aqui, vai fuzilar você fácil, fácil. Fora que tem vantagem, ele te vê e tu não vê ele, tá ligado? Ele tá aqui olhando pra tu e tu não sabe que ele tá aqui. Entendeu? Então, façam de tudo. Quando você estiver no lado vermelho, nunca leve o combate pro lado direito. Quando você estiver, no caso, do lado azul, também serve, tá? Tipo, direito do azul, tá? Que seria o direito do vermelho. Nunca leve o combate pra esse lado, porque o lado mais difícil de você segurar é lá, pô. Quando você chega aqui, ó, você pode matar o cara aqui, ó, pá, matar tudo aqui, mata aqui, mas quando chegar aqui, você vai ter que ser muita técnica pra segurar, meu velho. E aparentemente você tá sob cobertura aqui, mas um cara que nasce exatamente aqui, ó, já nasce aqui, ó, você corre vulnerável, já se fode aqui, velho. Fuzila mesmo. Então, a teoria é você simplesmente colocar na cabeça que esse lado aqui, o direito, sempre é o lado mais difícil. Pra quando você ter que controlar a pessoa, o respaldo da pessoa. Mas se por acaso você quer controlar apenas a vinda dela, ou seja, você vai camperar, aqui é o melhor lugar que tem, meu velho. Você quer camperar pra esperar o cara vir, pode ficar aqui, que é melhor. Porque seu lado direito é a vantagem do jogo, já que é um TPS, né? Aí o contrário é assim, já que você não quer, você quer controlar o respaldo do cara, você vai simplesmente pela esquerda, tá ligado? Porque tem essa vantagem aqui, tá ligado? Você camperar por aqui, que eu gosto muito de usar essa vantagem, pois essa vantagem aqui é um controle total do mapa. Porque se a pessoa não tiver 2 AT, dificilmente você se encrenca aqui, tá ligado? O problema das AT, você tem 2 AT aí, Magno? Tem. Dropa aí. Ah, mas eu não tenho. Ah, eu posso pegar, é verdade. É, oh. Meu Deus do céu. Isso é um AT, Magno. Isso é um AT, aí, Magno. Aí. Olha, fica aí, Magno, fica aí. O pessoal joga errado granada, pô. O certo de jogar granada é jogar uma de isca, tá ligado? E nunca apertar, tá ligado, pra jogar... É, quando você tiver 2 AT, não joga assim uma por uma, não, pô. Joga duas, aperta 4, joga uma, tá ligado? Deixa ele voar. E mata, tá ligado? Ó. Tá vendo? Já tá com pouco live aí. Eu só não matei ele porque eu não vi mesmo. Tá ligado? Porque é o segredo da... Magno, vou te matar, viu? Pega lá. Pega 2 AT novo aí. Tranquilo. Onde é que tu nasce? Nasce do outro lado, caralho. Aqui, ó. Joga aí. Porque quando você tá jogando X1, no caso, quando você quer jogar sério pra matar o cara de verdade... Se for um X1 com arma normal, beleza. Você pode até jogar uma granadazinha pra rushar, que é o ideal que eu falo. Quando vocês verem que alguém tá na campera, ou você joga uma granada no pé dele pra fazer você ele se atrapalhar e você rushar, ou você vai de 12, tá ligado? Caso você não tenha, tá ligado? Vai assim, ó. Uma coisa ideal que é que você bota na cabeça que é como se fosse um xadrez, tá ligado? Como eu falei antes. Você tem que ter... Atingir objetivos no mapa, tá ligado? Não adianta você fazer isso aqui não, tá ligado? Ó, sair correndo em linha reta não, que você vai tomar no breu sempre. Você tem que se fazer assim, ó. Você tem que vir pra cá. Tem que chamar atenção pra ver se o cara tá de granada. Se o cara tiver, faz logo das granadas dele, tá ligado?
antes de você vir pra cá. A não ser que você seja muito confiante na 12 ou na arma que você estiver usando, tá ligado? Porque você pode fazer isso aqui, ó. Vai rushando, tá ligado? Chamando a atenção deles aqui. Tá ligado? Esperando ele pegar a granada na mão, também seria ideal. Pra fuzilar ele aqui, tá ligado? Tá ligado? Mas a ideia é que você sempre use as paredes. É fundamental usar as paredes, tá ligado? Você nunca deve rushar sem usar as paredes, tá ligado? Entendeu? Eita. Cabeça. Não, mas eu fiz isso quase por querer mesmo. Eu quis entrar aí. A ideia é exatamente que você coloque na cabeça que você não pode tirar de peito aberto, você tem que ser objetivo, você tem que botar seu personagem andando pelas laterais direitinho, sem ficar mapa aberto, tá ligado? Assim, ó, tipo andando linha reta, peito doido do caralho, trocando tiro, porque é vacilo, tá ligado? Assim que você confie muito na sua mira e esteja no recoil de aí embora. Vamos lá. No caso, eu gostaria de mostrar algumas coisinhas aqui. Magno, vamos embora? Vamos jogar? Me mata. Ah, já tá empatado, né? Tá empatado. Pronto. Agora. Vamos jogar um pouquinho aqui pra vocês entenderem a teoria. Você tá de granada? Não. Por que não tá de granada? Nossa, eu não tava no seu lado aqui. Ué, porque eu te dei a minha granada. Vai jogar sério, bora. Joga pra me matar. Bora. Uma tática boa, galera, é isso aqui, ó. Mesmo que ele esteja aí vulnerável, ele vai passar no fogo e vai ficar. Ó, aqui é a morte dele. Aqui é a morte dele. Magno cometeu o erro que eu falei pra vocês. Não façam isso. É vacilo ao extremo. A pessoa que é um jogador de experiente vai tomar vantagem. Olha o vacilo que eu vi. Ele vai ter que vir, senão ele morre queimado. Ai, foi eu, não peguei nada. Mapa uma merda. No caso, galera, o Magno inicialmente ele me propôs pra eu ensiná-lo a se sair melhor contra os campers, tá ligado? E no torneio do 1 contra 1. Só que a teoria é essa, tá ligado? Eu não consigo ensinar, tá ligado? Porque... Olha ele com medo. Eu não consigo ensinar pra jogar no torneio, porque é café com leite o torneio, galera. Se vocês querem ganhar lá... Se vocês querem ganhar no torneio, tá ligado? Sempre toma espaço. Fundamental o espaço. Entenderam, galera? E a mira tem que ser sempre no peito para cima. Não inventa de mirar na cintura do personagem, não. Você tem que levar o jogo para danos críticos. Ele foi esperto, ele sabia que eu tava esperando ele. Olha, será que ele veio? Ah, a sorte dele foi que o CB ajudou ele, viu? Isso aqui é BF aqui, na dúvida mais um pouquinho. É nada, Mac 7 é melhor. Não deu pra fazer. Throwing frag! Oh.
Se fosse uma AT, tinha morrido. É por isso que eu não gosto de fazer X1 com ela, tá ligado? Na verdade, eu não tinha morrido, não. Se eu tivesse pulado, eu tô com dispositivo aqui pra reduzir o dano de fogo. É, eu não tô jogando muito sério não, galera, que eu queria mostrar pra vocês como ser precavido, tá ligado? Porque ser precavido é a melhor coisa, tá ligado? Tipo, se você estiver jogando X1 valendo a moral, tá ligado? A pessoa tá com muita raiva, você tá com muita raiva daquela pessoa, você tem que jogar pra ganhar, tá ligado? Eu esqueci onde é que eu vim, ó. Tá olhando pra minha base aqui, ó. Você tem que colocar na cabeça que você não faz algumas ações, do tipo, ah, aquela posição ali, se eu for pra cima dele eu consigo matar. Só que se você for numa posição que ele tiver na vantagem, é sua desvantagem. Você vai estar dando, tá ligado, a ele uma chance dele te matar. Tá entendendo? Que mim. Esse HS foi bonito, velho. Já mirei, né? Já mirei. Galera. É porque a teoria que você faz é muito arriscado. A forma como você tá atirando com a QBS é você tá colocando. Você tá pensando que você é imóvel, tá ligado? Você não é imóvel. Verdade. Jamais serei. Você não vai acertar esse tiro fácil, não. Olha o meu três pés. Vem! Perfect! Essa aqui é essa aqui. Tá vendo? É porque, infelizmente, esse jogo ele tem muita estratégia mesmo. E as armas tem muita estratégia também, né? Tipo, tem técnica no caso, não é nem estratégia, é técnicas de usar a arma. Existem armas que no corpo a corpo se saem muito melhor do que outras. A QBS, ela é médio alcance. Ela não serve pra contato corpo a corpo. É médio alcance mesmo, tipo, nem é longo alcance ela vai, porque de CV não adianta, tá ligado? Fazer muita coisa pra... Eita, salvou, viu? Não sei como, porque o tiro foi na cabeça, velho. Ó, o que eu tava falando. A sorte dele é porque eu parei pra pensar ainda. Mas se eu nascer aqui rapidamente, ó. Olha a carreira que ele deu. Ó, tem uma estratégia boa que eu gosto muito de usar, mano, que é essa aqui, ó. Esse lasco é um pouquinho, tá ligado? Mas essa estratégia só serve se você tiver calça do anjo, tá ligado? Porque ela é a única que dobra a granada incendiária, tá ligado? Existe a tática, tá ligado? Que eu tô falando pra vocês de você segurar na campera, tá ligado? Que eu falo pra vocês fazerem. Quando vocês têm raiva de alguém, é o ideal, tá ligado? Porque vocês têm que fazer o seguinte, vocês têm que ganhar, né? Vocês têm que proteger a moral de vocês. Então você simplesmente, tá ligado? Você segurou na campera, tá ligado? Deixa o cara vir. Nossa, mano. Eu tô jogando com a resolução muito alta. A terra não funcionou lá! A terra não funcionou lá! Funcionou contra a Yuda. Porque o que acontece, tá ligado? É exatamente isso. Algumas das pessoas, quando começam a perder, não se consegue se colocar no lugar e simplesmente elas se afobam, ficam com medo de perder. E quando esse medo, a pessoa entra num ciclo de mortes que não consegue sair. Aí vocês têm que tomar cuidado com isso, tá ligado? Porque esse ciclo de mortes, ele é fatal, tá? Viram o que eu fiz agora? Ah, existe uma bugadinha aqui. Quando vocês trocarem tiro, sempre joguem para essas laterais aqui. Vocês têm uma vantagem brutal sobre isso. Tá ligado? Porque o ideal é vocês não ficarem parados para lá e para cá, tá ligado? Isso aí é estratégia para foi tabaco, né? Porque é muito fácil aí. É
prefire. Tá no prefire já, vai chutar a culacha na metade, não fala? É porque é exatamente isso, tá ligado? O problema de você jogar contra as pessoas é que algumas armas têm vantagem sobre outras, tá ligado? Quando você diz pra mim, ah, Dragoa, não vale 12 não, porque o campeonato não tem 12. Sabia que se eu jogasse usando a lógica da 12, jogando com a P90, com o cano CB, seria muito melhor pra mim se por acaso você não tivesse de 12? Porque a P90, ela usa a mesma lógica, tá ligado? Ó, uma estratégia boa pra sair da bomba é assim, tá ligado? Vai pra um lado, vai pro outro, deixa ele vir. Ele vem. Ele não troca tiro comigo não, porque ele tá tentando pegar em um ângulo que ele não tem vantagem, pô. Target neutralized. É porque tá difícil tirar o CD da direita. É difícil. É porque você tá tentando tirar um jogador experiente da direita. Faça o que eu falei, pô. Vá pela sua direita, sua esquerda, pô. A sua direita é o lado mais difícil que tem, pô. Você tá simplesmente jogando suas AT antecipadamente, pô. Sem saber onde é que eu tô, pô, exatamente. Ó, galera, eu vou ensinar pra vocês amanhã que eu tô falando aqui, ó. Que é nesse ponto aqui, tá ligado? Que esse ponto aqui, ó, você segura de boa aqui. Entendeu? Quando você segura esse ponto aqui, você tem um ângulo desse lado e desse lado, tá ligado? Você fica assim, ó, vai pra cá. Só toma cuidado aqui no meio, porque esse meio aqui é a anti-estratégia dessa estratégia aqui. Entendeu? E fica de olho sempre nas 2 AT, porque as 2 AT sempre ficou. Não, vacilo dele. A sorte dele foi a granada que tirou minha mira. Ele tinha morrido. Ué, será que ele é... Ah, porra, pegou. Falando. Start out. Ó, ele perdeu, tá ligado? Ele ficou com medo de vir encarar, tá ligado? E foi pra lá. Foi o vacilo dele, porque eu tava em um ponto onde... Medo não, cara. É o essa quê? Parte não tem tu noção. Devia ter vindo, porra! Esse mapa aqui é filha da puta. Quem tira vantagem já é. Eu sei, dois. Mas a questão é essa, pô. Você simplesmente... É... Você deveria ter me encarado em vez de correr, tá ligado? Você tem uma QBS, meu velho. Olha lá. Você tem uma QBS, meu velho. Pra tirar daí só bazuca, que bom. Cadê a 12? Olha lá. Cadê a 12, porra? Eu vou de rir. Pronto, para de matar aí. Vamos lá, aqui, vem cá. Olha, vamos lá, deixa eu te passar uma estratégia aqui que tu não sabe, velho. Velho do céu, tu tem que botar na cabeça o seguinte: esse jogo é bugado. Se ele jogadores que de perto não puxam luneta, porque é humanamente impossível acompanhar com a luneta o cara perto, tá ligado? Entendeu? Se o cara não puxar a luneta, ele buga totalmente nessa paredezinha aqui. O objetivo quando você estiver rushando é fazer o cara errar o primeiro tiro. Se ele acertar o primeiro tiro, você recua. É uma coisa que o pessoal nunca nota, mas eu faço sempre. Fica aí, fica nessa posição que eu tava. Você lembra quando você tá aí? Eu já tirei você daí, agora eu tirei. Você lembra? É assim, ó. Eu engano, faço de conta que eu vou e volto, tá ligado? Porque o ideal é perder o tiro, tá ligado? Se ele perde o tiro, tá ligado? É o pacote dele, pô. Porque a ideia é rushar de 12, tá ligado? Se você não rusha de 12, você tá praticamente jogando roleta russa, tá? Porque se ele tiver de 12, você tá lascado. Mas uma estratégia muito boa é fazer isso aqui, ó. Quando você vê que tem alguém aí, ó, é simplesmente travar ele aí. Não é deixar ele ir embora não, tá ligado? Não faz não. Mas eu não saí. Não, mas eu não fiz pra você sair não. Tá bom. Eu fiz simplesmente pra travar você aí. Tipo, se eu tivesse um AT aqui, que seria melhor, tá ligado? Porque eu jogava ali, ó. Aí ele ficava travado lá, tá ligado? Aí aqui a gente ia trocar fight, tá ligado? Porque por mais que ele tivesse aqui trocando tiro comigo no lado direito dele, tá ligado? Eu tenho esse murinho aqui pra me ajudar, tá ligado?
Porque tipo, o negócio é fazer ele bugar, tá ligado? Porque existe um segredo no jogo, que quando você atira em certos cantos, tá ligado? Não passa, tá ligado? Fica bugando aqui, ó. Tá entendendo? Na parede. O ideal é você evitar ao máximo atirar perto dela, tá ligado? Tá vendo aqui, ó? Tá vendo aqui, ó? Se por acaso ele tiver aqui, ó. Tá vendo, ó? Ele fica bugando aqui, tá ligado? Porque o tiro fica pegando aqui, nossa, ó. Tá vendo, ó? Aí ele tem que vir pra cá. Nesse que ele tem que vir pra cá, você já tá guardando ele aqui, ó, né? Que na hora que chega, chega pra morrer. Tá entendendo? A teoria é essa. Vantagem da direita, o cara vai poder... Vá, vamos lá, fica aí, fica aí. Vamos só de metranca. Puxa 12 não. Valendo. Toca. Tá vendo, ó? Agarrou na parede. E o pior é que o cara, se o cara não for, tiver a cabeça no lugar, ainda agarra na parede ainda. Vem me tirar aqui daqui agora, vem. Tá vendo, ó? Tá vendo? Ele tem que fazer aquela estratégia que eu falei, tá ligado? Aí ele fez o errado, ele veio pra cá, pô. Não veio pra cá não, porra. Magno, vem cá, caralho. Tu tá entendendo errado, puto. Tu tem que fazer isso aqui, ó. Pra cá, caralho. É aqui, ó. A estratégia é aqui, pô. Você tem que ficar aqui, pô. Se você ficar aqui assim, você tá lascado em três pontos. Aqui, aqui e aqui, tá ligado? Você tem que vir pra cá, pô, porque assim você só se lasca em dois pontos, tá ligado? E que é o terceiro ponto, vai ter que aparecer pra você, tá ligado? E se tiver alguém ali, ó, lhe protege, tá ligado? Ali em cima. Bora. Pera, deixa eu pegar tua arma aqui. A minha tá sem mapa. Vai. Ah, tá errado. Ah, porra, essa vez. Você foi demais, você tem que entender, caralho. Você tem que vir pra cá, ó. Esperar, trocar tiro, tá ligado? Na hora que vê que você acertou os tiros, você acertou em você, você recua, tá ligado? Mas se você acertou os tiros, você termina de terminar o cara, tá ligado? Vem cá de novo, vem cá pra tu ver aqui onde é que eu tô fazendo, ó. Assim, ó. Fica lá, fica aqui pra tu ver, entender. Fica aqui. Fica lá, caralho. Vem, fica aí. Tu tá preso aí porque eu joguei uma bomba, né? Pronto, beleza, vamos lá, vamos trocar tiro, ó, tá vendo? Vamos trocar tiro, ó. Tá vendo? A vantagem é minha. Tá vendo? Tipo, você vai ficar atirando, tá ligado? Mas vai ficar atirando na cega até. Você ficou dando pré-fire aí. Ficou dando pré-fire. Fiquei. Tá ligado? Nossa. Aí o que acontece? Vamos lá, fica aí. Quando o cara estiver vindo aqui, tá ligado? Tá uma bomba no pé aí, tá ligado? Você simplesmente tem a vantagem, tem o controle, tá ligado? Porque se você acertou o tiro, você pode terminar o serviço. Se você errou os tiros, você pode simplesmente ir embora, pô. Que é o que eu falo, galera. Quando você estiver trocando tiro, você levou tiro? Oxi! Volta, vai embora, ó. Volta e enche o life e depois tenta de novo, tá ligado? Só que não tenta novamente pelo mesmo lado, não. É o que eu sempre falo quando você joga incinerador. Vocês ficam trocando de lado, pô. Vem pro lado, tá ligado? Não deu certo aqui? Beleza, corre pro outro. Vamos embora aqui, ó. Vamos ajudar a estrada aqui, ó. Entra pelo outro, sai fuzilando todo mundo aqui, tá ligado? Ah, não deu certo de novo aqui, ó. Vamos embora. Encarraçado que eu tô aqui. Vamos embora de novo pro outro, pô. A brincadeira é essa, pô. É você, tá ligado, enganar o oponente. É você tomar controle do time adversário, simplesmente ajudando o lado que você tiver mais fraco, tá? Porque o lado esquerdo é o lado mais fácil que tem pra você prender o cara na base. O direito é o mais difícil, tá ligado? Geralmente, os caras vão jogar tudo aqui, tá ligado? Porque é mais fácil de rushar pelo esquerdo, tá ligado? Porque tem proteção, tá ligado? Tem... É o lado direito já aqui na mira. Tá entendendo? Sim. Vamos lá, uma estratégia boa também que eu gosto muito de usar aqui é as ATs, tá ligado? As granadas, no caso nem AT, né? Então qualquer granada. Se você quer jogar incinerador, quer fazer um frag monstruoso, vá com duas ATs. Que tem, porque a galera sempre apela. A ideia é, você joga um AT embaixo e um AT em cima. Pronto, você vai arrastar sempre os dois aqui. Porque o cara vai ficar todo doido, vai voltar e vai morrer na AT atrás. É sempre assim a estratégia daqui. Mas pra X1, tá ligado? Eu aconselho você a fazer isso aqui. Me dá a tua teia aí. Ó, se o cara... Fica lá, pera aí. Fica na capela ali. Se o cara... Aqui, ó. Se você quer rushar atrás do cara lá, você faz aquele lá. Tá aqui, ó. Pá. Tá ali, achou que o cara tá ali, pronto. Ó. Tá ali, ó. E ali, ó. Aí você faz isso aqui, ó. Um AT aqui, ó. E um ali dentro. É o pacote pra ele. Não tem pra onde ele ir ali. Porque essa aqui vai ativar a outra, tá ligado?
Vai, Magno, joga lá, vamos ver se você aprendeu. Ó, olha o Magno aí, ó. Ele tá fazendo enquanto tá diferado. Olha, ele tá ali igualzinho, Camila. Ó, ele, o cara tá aqui esperando, ó. Ó. Eu acho que eu não morri por causa do Cash, mas. Eu acho que ele errou. Magno, tu errou. Eu acho que tu jogou errado, ó. Ele explodiu aqui. Vai de novo lá. Você explodiu errado. Eu acho que foi aqui. Mas... Não, foi aqui, pô. É. Olha. É aqui, ó. Ó, Magno. Olha aqui, ó. Ó, é aqui e ali, ó. Tá ligado? Ó. Aqui e aqui, ó. Tem esse caixote aqui, ó. É o caixote, pô. Vai lá, fica lá. É difícil acertar, mas com a prática boa você consegue, pô. Que é tipo, o jogador tá errando, tá deixando ela passar, pô. Isso. Ela passa, tá ligado? Me dá a tua de novo. Ah, tem que morrer de novo. Me dá a T aí pra te mostrar uma coisa. Segue. Ó. Vou mostrar de novo. O ruim é que você não tá vendo minha mira, tá ligado? Mas é assim, galera, ó. Jogou aqui, ó. Ó. Eita, cara, errei. Mas você entendeu o que você fez errado? Você entendeu? Você jogou a T no lugar errado, que era pra você começar a jogar aqui, tá ligado? A segunda. A primeira T você joga aqui, tá ligado? Me dá de novo a T lá, vai. Vou mostrar. Ah, no caso tem que pegar pro. É. Ó, vamos lá de novo aqui, vem cá. Ficar melhor pra atacar. Exatamente, ó. É porque existe uma coisa que eu gosto muito de fazer, que é me usar de isca, tá ligado? Porque as pessoas quando me veem, fico com medo. Grande parte das pessoas quando me veem, fica com medo, tá ligado? Aí eu me fuzila, tá ligado? Fica me fuzilando, ou sai correndo, um dos dois, mano. E o ideal é assim, ó. Quando você estiver jogando a primeira T, ó, é aqui no pé, ó. E a outra é ali, ó, dentro, ó. Vocês entenderam a teoria, né? A primeira T é você joga com o peito aberto, tá ligado? O cara fica, né, querendo te matar. E a outra T você vai jogar ali dentro. Nisso, se ele não fizer a estratégia que sempre o pessoal faz, que na hora que você vê que o cara tá com duas AT, o cara levantou o braço, o cara simplesmente vai vir pra cá, ó. Aí que tá, aí você joga até aqui no pé do cara aqui. Me mata aqui. Eu acho que... Ah, eu não botei AT não, não tem um. Tinha aquela granada lá, mas... É, vamos lá, ó. Vou jogar com minha granada incendiária aqui, ó. Tá vendo, ó? Aqui, ó. Ó lá. Acertei, tá vendo? Só que como é granada incendiária, ela não ativou, tá ligado? Que é isso, mano? Ué, pegar aqui. Aí, ó, a estratégia, tá ligado? Cool. É simplesmente você jogar... Antecipando seu inimigo. Se por acaso você tiver com um rifle de assalto fodão, como esse que eu tô usando, um HK, um saco, tá ligado? Você tem que lembrar que você tem que mudar seu estilo de jogo, tá ligado? Porque o pessoal acha que é o mesmo estilo de jogo com qualquer arma, mas não é não, pô. Tipo, o estilo da Vector é rush, pô. O estilo de rifle de assalto, tá ligado? É simplesmente meia campera que eu chamo. Você não rusha. Vai, tá ligado? É só, tá ligado, guardando, como eu chamo, tá ligado? Depois do logo eu peguei a palavra. Você simplesmente não ruxa, troca de campera. Você ruxa não, você troca de campera, tem como eu faço, tá ligado? Aqui, ó. Resumindo, é pra cheirar a parede. É exatamente isso, galera. Quando você joga de rifle de assalto, você cheira a parede. Por obrigação, você tem que fazer que nem aqueles ratos assustados, tá ligado? Quando tá na casa de alguém assim, sabe que tem um gato. Fica cheirando a parede, vendo se dá pra ir de boa, tá ligado? Depois vai, tá ligado? Pode ver que eu faço isso grande parte das vezes, tá ligado? Quando eu tô em X1, porque é tática, tá ligado? Simplesmente é mais funcional. Simplesmente a pessoa sobrevive mais, porque a pessoa tá se guardando, tá ligado? A pessoa tá se protegendo. A pessoa tá sabendo, tá ligado? De onde vai vir, tá ligado? Isso que é fundamental, tá ligado? Você bota na cabeça que essas estratégias simples, tá ligado? Que... Tipo, você joga conforme a arma. Tá, me mata aqui. Deixa eu botar aqui a Vectosa aqui.
Vectosa. A Vectosa é assim, ó, o estilo dela. Quando você joga com a Vectosa, é frenético. Ela é leve, tá ligado? Você sai trocando tiro, tá ligado? Tá entendendo? E sai trocando tiro sem parar, tá ligado? Trocando sem posição, sem pegar proteção, tá ligado? E vai. Você volta, tá ligado? Você vai trocando tiro, né? E assim vai, tá ligado? Você não... Você não se frena não, pô. Entendeu? Você simplesmente não precisa ter medo não, porque a Vector, ela é uma arma feita pra isso. Ela tem muita precisão, tá ligado? Ela serve pra isso. Entendeu? Probleminha da Vector. Então, vamos lá, vamos repassar a nossa aula aqui, Magno. Você hoje aprendeu que o melhor lado pra rushar é o... Esquerdo. O direito é pra quem quer segurar o cara na... Na base. Pronto. Quando você tiver alguém camperando na ali do lado, o que você faz? Granada. Eu taco granada aqui, ó. Pra prender ele, não deixar ele embora, porque... Saca só a teoria que eu não falei. Se você joga granada pra cá, é pra prender ele aqui. Porque se ele for embora, você tá fudido, porque ele tá aí protegido aqui. Aí aqui ou ele sobe, ou ele vai te fuzilar aqui quando tu vier. Entendeu? Por isso que tem que... Por isso que você tem que simplesmente prender ele aqui, porque aqui é a sua vantagem. Deixa eu te mostrar. Porque por mais que tenha alguém aqui em cima, pode ter alguém em cima me protegendo aqui, ó, tá vendo? Geralmente quando tá nesse campeonato aqui, tem gente camperando aqui, ó. É. Você vai tacar aqui. Você taca uma aqui. Aí o cara o que ele faz? Ao invés dele ficar aqui preso, ele, o cara te faz. É, exatamente, por isso que você tem que fazer a estratégia de que eu falei. Vem cá, me dá tua T. Ah, tu tem que correr. Matei. Dá sua tempo pra te mostrar uma estratégia que eu gosto muito de fazer nesses caras. É porque simplesmente você tem que entender que a primeira bomba serve pra prender, a outra é pra matar. Cadê a T? Uou! Fica lá. Saca só. Porque o pessoal não sabe, mas a primeira T serve pra prender. Você necessariamente não vai usar ela pra matar o cara. E quando você quiser matar o cara lá, é aqui, ó. Você joga um ali, ó. Eita, que foi, eu errei. Ah, eu errei. Vem cá. Me dá a ideia. Vai lá. É que eu errei, caralho. Tá ligado? A primeira é pra prender, pô. A outra você joga lá dentro mesmo, ó. Vamos lá. Tá aí já? Ó. Entendeu? Aí, ó. A outra joga. É isso que tá fazendo errado. Você joga uma pra prender, a outra pra matar, tá ligado? Porque, tipo, por mais que a pessoa fuja, ela vai fugir e tá, vai morrer, tá ligado? Na outra, porque a outra dispara a outra, tá ligado? Vai, joga aí a granada. Joga um aqui, ó. Um aqui. Aí. Agora a outra aqui. Ah, errou, pô. Tem que jogar aqui, ó. Porra! Capacete de aço, velho. Matou, velho. Olha lá, tava coçando meu pé. Vai, joga lá, certo. Ó, prendeu. A outra matou. Mas meu cash me salva e fudeu. Agora, o ideal mesmo, tá ligado? É você jogar aqui, ó, pô. Vamos lá. Vem cá. Cuidado. Daí, ó, vem cá, não vai pra lá não, olha aqui onde é que eu tô. Porque o ideal mesmo, quando você sabe que o cara tá lá, você pega lá, ó, joga um aqui, ó. Ou pode jogar lá um aqui lá também. Eu errei, caralho. Porque você joga, pode lá usar a mesma teoria, daqui você pode usar lá, tá ligado? Agora, o ideal é você não se preocupar em acertar aqui, tá ligado? É simplesmente jogar aqui e jogar pra cá, ó, pra bater aqui, ó. Porque o cara não é de flash, na hora que ele tiver aqui, ó, essa aqui explode e ele morre. Tá entendendo? Vamos lá. É. Vem daí. Vamos lá. Quando eu jogar a primeira teia, você foge. Vamos lá. Throwing frag! Porra! Bicho, é muito rápido. É porque também tu sabia, né? Sabia que eu ia jogar duas, aí tem isso também, né? Não tem um efeito de surpresa. Eu quero ir pra matar. É, tem que ter um efeito de surpresa. E sem um efeito de surpresa não mata não mesmo não. Por isso que é ideal, galera. Quando vocês estiverem vendo alguém jogando a granada,
já fica pronto pra correr. O cara, oi, computador de granada, isso é correr, né? Depois volta, tá ligado? Aí se o cara não tiver indo pra cá, tá ligado? Você vai, espera ele vir pra cá, tá ligado? Porque se ele chegar aqui, é sua vantagem. Porque aqui, ó, você tem protegendo aqui de cima e aqui, tá ligado? Se você estiver jogando sério, é um X1 sério, você não quer perder, você não vai pro lado que você tem desvantagem não, meu velho. Porque aqui ele já tá esperando já, tá ligado? Se você entrar aqui, ó, ele fuzila onde você estiver. Por isso que é ideal que você deixe ele tomar as ações dele, tá ligado? Se por acaso ele tá em vantagem, tá fazendo isso só pra zoar tua cara e controlar ainda mais o jogo, você simplesmente faz isso aqui, ó. Você viu que ele tá aqui, ó, joga uma granada ali, ó. Pá. Eita, não tem granada aqui não. Tem granada aí? Tem não, né? Tem não, mata. Não, aqui tem uma. Ó, vamos lá. Faz de conta que isso aqui é um AT, é um FG, é uma incendiária. Fica lá dentro. Ó, você tá ligado, você viu que ele tá lá dentro lá, você faz aqui, ó. Joga aqui, ó, estourou, pá, vem. Pronto, aqui é vontade sua, porque aqui só vai sair morto, porque aqui, ó, ele vai ter que sair por aqui, ó. Nunca tenta sair por aqui não, assim, não, tá ligado? O ideal é por aqui, galera, assim, ó, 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 aberto, tá ligado? Pra fazer ele bugar a mira e se fuder, tá ligado? Porque esses caras aqui, ó, não bota a luneta pra perto não, pô. É muito difícil acompanhar pra perto, tá ligado? É por isso que o ideal é fazer ele ficar bugando aqui, porque ele vai ficar errando tudo, pô. Ele não sabe porque tá errando. E quando você vê que ele acertou tudo em você, você sai correndo. Deixa seu life pra tentar novamente, porque não adianta, tá ligado? Ficar... Entendeu? É porque eu tô falando isso aqui, galera, porque isso aqui é o ponto mais difícil do jogo. Quando você toma vantagem e controla esse ponto aqui, dificilmente o cara vai ganhar vantagem de você, tá ligado? Porque esse é o ponto que mais tem controle. Aí eu gostaria também de logo finalizar o vídeo explicando essa teoria aqui, ó. Apesar desse ponto... Eita, acabou! Tava acabando o tempo. Caralho, meia hora de aula, velho. Vamos de novo. Vamos botar... Pera aí. Mais 10 minutinhos de aula, vamos. Bora lá. Tá só querendo terminar de falar sobre a questão do meio, tá ligado? Que tipo, aquela escadaria ali é o melhor lado que tem pra você rush, pra você proteger, tá ligado? Porque é assim que funciona, vê só. Deixa eu entrar no jogo. Mas rapaz, meu SSD tá muito show de bola, velho. Carrega rapidinho os loaders. É, vai naquela parte lá. Eu quero um SSD. Você tem que comprar, meu velho. Pra jogador. Então. Você pode dar pra mim. Ó, deixa a porta aberta. Ó, caçador. Você tá parecendo um piloto. Pronto. O cara tá aqui, tá ligado? Tá guardando aqui, ó. Tá aqui, ó. Pai, tá aqui, pá. Você não tenta tirar ele daqui de maneira assim, não. Você vem pra aqui, ó, pelo meio, galera. Ó, esse lado aqui é o melhor canto que tem. Se você jogar uma granada ali, ó, é a morte dele. Ele vai sair morto daqui. Se for um AT aqui, ele tá fudido. Tá entendendo? O ideal é que vocês... Ah, tá camperando ali, é? Pera aí, vou arrudear pra aqui, ó. Pá, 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 pá. Sai correr virado com caralho, tá ligado? Espera que nem um doido do caralho. Deixa essa porra abrir, tá ligado? Porque... Né? Quem come não pode acelerar a vingança. Ó, tá vendo? E entra aqui, ó. Porque ele não sabe que você tá aqui, ó. Não sabe que você tá aqui. Aí ou você joga granada ou vai no prefire aqui, tá ligado? Entrando pra pular ele. Que é o melhor lado que tem. Ai. Eu prefiro entrar de dois. Eu prefiro entrar de dois. Pegar o cara aqui, não precisa cortar pro lado. Então, mas é melhor cortar por aqui pra pegar o cara daqui, pô. É melhor vir de forma. É, duas até aqui é pacote dele, pô. Ó, joga um aqui, ó. Ó, joga um aqui. Deixa eu jogar com. Atirar com a granada é melhor. Ó, joga um aqui e um aqui, ó. Já era pra ele. E o outro lado não acontece isso, galera. Porque se você nascer desse lado aqui, ó, que é o lado azul, você tem vantagem no mapa. Sabe por causa de quê? Exatamente por causa dessa escada aqui, ó. Que o lado vermelho não tem, ó, tá vendo? Aí o lado vermelho, ó, ele tá guardado aqui, ó. Tá vendo? Ele tá fodido pra vir aqui, porque não tem uma escadaria alta. Simplesmente é muito... É, não tem, tá ligado, vantagem. Simplesmente ele vai, né? Ele vai tá camperando aqui, mas vai... Tipo, sei lá, fica mais fácil pra esse cara daqui que tá camperando aqui se matar, tá ligado? Esse lado aqui é uma porra. Tá entendendo? Porque, tipo, se o cara tiver aqui, ó... Ó, vamos lá. Vem cá, Mago, fica aqui.
Ó, fica aí, fica aí. Vai, tenta me matar. Essa parte é, fica aí, mata. Vem matar aqui, vem. Pode matar. É porque é só experiência em pessoa, tá ligado? Mas a desvantagem. A desvantagem é maior, porque o cara aparece completamente, tá ligado? É total. É total que ele aparece aqui, pô. Entendeu? O cara aparece ali, é parcial, pô. Aqui é total, o cara tem que aparecer pra jogar granada. Aí um cara que tá esperto, tá ligado? Simplesmente vai atrás. Aí galera, pra quem não percebeu, existe uma manha pra você não morrer na T quando ela cai no seu pé, tá ligado? Que é rolar pra preto. Se você rola pra parede, existe uma probabilidade de bugar e você receber metade do dano só. Foi o que eu fiz, por isso que eu sobrevivi. Aqui ó, esse aqui é o ângulo dela, tá ligado? Não dava pra morrer daqui. Ele tinha jogado um aqui e a outra aqui, tá ligado? Aí eu rolei e fiquei meio assim, ó. Rola pra parede, tá ligado? Caso pra tirar o cara dele. Mas era isso, só que eu queria adiantar. A aula é só isso, espero que essas dicas ajudem para vocês que estão meio perdidos no jogo. Só recapitulando, lembre que X1 de verdade se faz no mapa todo. O mapa ficar preso só vai ajudar quem tiver o estilo de campera melhor. Entendendo? Se por acaso vocês querem rushar, vocês têm que colocar na cabeça que vocês precisam criar o hábito de se esconder. Se vocês querem a sério, criem o hábito de camperar a sério. Não campere parcialmente, não invente de rushar para o lado que seu oponente tem vantagem, a não ser que você esteja treinando. O Magno tá quebrando as caixas. E Magno, aprendeu alguma coisa? A principal é essa parte aqui, ó, que eu tava fazendo errado. Eu tava tentando tacar a bomba assim. O cara conseguiu correr pra base. É, eu acho que o melhor que comprar rushar é pra mim, pelo menos. É, porque o ideal dessa bomba aí, ó. Tem que ser bomba, me mata aqui. Olha que hack, matou tudo bugado. Eita, mano. O ideal quando você tiver aí, ó, é assim. Ó. Quando você jogar a primeira bomba é pra prender. Ó, vamos lá. O cara tá lá, é? Beleza, vamos lá, ó. Primeira bomba. Prende. A segunda bomba pode ser lá por cima, tá ligado? Ali. Eu ia morrer também, ó. Morri. Eu buguei a granada. O bom de ser diário é isso, galera. É bugada. Ela buga muito. E é exatamente isso, tá ligado? O Magno, ele já fez uma anti-estratégia dessa técnica aqui, né? Jogar a bomba. Ele já fica aqui, ó, esperando, tá ligado? Porque se você tiver mais abaixo aqui, ó, é só morte, que a primeira terra aparecer, você vai tentar correr, você vai morrer na outra. O ideal é sempre você ficar de olho no seu inimigo, como o Magno tava fazendo aqui, né? Não. Na hora que o cara jogou granade, já escutou granade, ó. Ó, é carreira, pô. Morreu agora. Morreu. E é isso, galera, vai ficar por aqui. Abração pra vocês, até o próximo vídeo. Porra, não fiquei cego, velho. Caralho, porra.